MI não uso. Estou a pensar no quê? O vestido acabou de pegar. Queres que eu goste de vestidos meus? Quero. Queres? Qual é o que queres? Já sei, vou pegar um vermelho. Porquê que o teu cabelo está todo assim com pintas? Porque está estragado. Está mesmo estragado, Eta. Uhum. Tens que dar grande desbaste nele. Queria pôr umas tensões até ao rabo. Cabelo natural. Cabelo natural. Já. Yeah. Só para me estava aqueles sapatos de mês, não é que eu pudesse pedir. Quem? Claro. LOL, vai ias-lhe pedir. Também tens uma lata. Fogo, até parece que agora ele tinha feito algo mal. Tá bem, mas são cenas que não se esquece, não é? Faz o que tu quiser. Ela também me empresta a cena para os outros. Não, vou ver. Olha os meus. Tens que usar mais vezes esse perfume. Não é meu. Olha, que tem. Vou dar a usada dela. O que é que tem? Toma, a Iago me sempre usou o meu perfume também até há pouco tempo. É chato. É nada. Opa, não sei se é de lavar o meu cabelo, o que é que dizes? De que eu digo? Só se eu te ia já agora tomar banho, estás a ver? Vou lavar. Não, eu vou ter um banho de espuma. Pá, lava agora o cabelo e aproveita o secador. E seca o secador e fica natural. E aproveita o secador, senão vai estar lixado.